todo ser, um instrumento em suas mãos. Eu quero ser a boca que te anuncia. Quero ser quem apresenta o Consolador ao coração de um sofredor. Quero ser o anjo que na madrugada vai acolher aquele que não tem mais nada. Quero ser quem leva a cura até os hospitais, um simples servo e nada mais. Me usa, faço parte desse exército. Me usa, eu não luto por meus méritos. Me usa da forma que o Senhor bem entender. Salvo, Deus, me usa como flecha rumo ao alvo. Então me usa, ser evangelista é meu maior prazer. O anjo que na madrugada vai acolher aquele que não tem mais nada. Quero ser quem leva a cura pelos hospitais, um simples servo e nada mais. Faço parte desse exército. Me usa. Eu não luto por meus méritos. Me usa da forma que o Senhor bem entender. Salvo, Deus, me usa como flecha rumo ao alvo. Então me usa, ser evangelista é meu maior prazer. Graças a Deus, muito bom dia, que Deus abençoe a vida de todas as pessoas abundantemente, em nome do nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo. Estamos iniciando mais um Café com Deus e o Pastor Lucas, que vai todos os dias, de segunda a sexta, aqui pelo Facebook, trazendo a Palavra de Deus, o pão nosso de cada dia, o pão que alimenta, fortalece, nos dá o discernimento, e há mais de um ano estamos trazendo a Palavra através do Café com Deus, uma forma de evangelizar, uma forma de alcançar almas para o reino de Deus, aqueles que creem, aqueles que confiam e colocam em prática, tendo aí a sua vida transformada. Muito bom dia a todas as pessoas que estão chegando
no nosso Café com Deus. Esse amigo vos fala, Pastor Lucas. Convido você para estar conosco em uma de nossas reuniões. Nessa quinta-feira, às 19h30, em Indaial, o clamor pela família. Se você passa por problemas no seu lar, no seu casamento, na sua família, e você não aceita mais essa situação, esteja conosco nessa quinta-feira, às 19h30, às 7h30 da noite, estaremos levantando um clamor pela sua casa, pela sua família, em nome de Jesus. Na sexta-feira, nós retornamos aqui para a nossa sede, aqui em Ascurra, ao lado da padaria do Alemão. Na sexta-feira, estamos levantando um clamor pela libertação, por pessoas que são vítimas por forças malignas, vítima de uma inveja, de uma bruxaria, de uma feitiçaria, um vodu, aquilo que tem impedido essa pessoa de prosperar, de ser feliz, de ser abençoada. Pois a pessoa, quando ela é vítima de uma maldição, ela se sente uma pessoa vazia, incompleta, insatisfeita. Ela se encontra desanimada. Ela não dorme à noite, ela tem insônia, ela vê vultos, ela ouve vozes. Ela tem problemas com ansiedade, com depressão, problemas com a sua autoestima. Então, ela é vítima de uma bruxaria. Ela sofre com desmaio, epilepsia, não consegue largar os vícios, não prospera, nada dá certo para ela, vive irritada, vive magoada, vive chateada, sempre com ódio e raiva das pessoas. Isso são sintomas de pessoas possessas, pessoas vítima de um espírito maligno, pessoas que não se dão nem com ela mesma. Há um demônio, há uma força maligna que domina essa pessoa. E esse mal, ele só sai através da oração, através do jejum e da oração que nós realizamos na sexta-feira, a quebra de todas as maldições. Rua Dom Pedro II, número 92, bairro Estação Ascurra, Santa Catarina. Você pode estar conosco, Igreja Nação Escolhida de Deus, lugar que Deus escolheu para transformar a sua vida em nome de Jesus. E no domingo, o domingo do fortalecimento. Domingo você pode estar conosco, estamos vivendo o domingo do fortalecimento. Assim como Sansão, após uma guerra, após uma batalha, Sansão ele tem sede. Sansão se encontra exausto, então ele clama a Deus e diz: ah, meu Senhor, morrerei eu de sede agora? E Deus ouve o clamor de Sansão, fende ali a caverna e entrega a Sansão a água. E ao beber daquela água, ele recebe vida, ele fortalece novamente. E é isso que domingo nós vamos fazer. Domingo nós vamos buscar a força, o fortalecimento de Deus através da água que nós estamos consagrando. Você que está fraco, desanimado, você que está pensando em desistir, eu convido você, antes de você tomar qualquer atitude, antes de você tomar qualquer decisão, esteja com a gente nesse domingo buscando a presença de Deus. Pois a Bíblia diz: os nascidos de Deus vencem o mundo. E quem são os nascidos de Deus, senão aqueles que estão cheios do Espírito Santo? Domingo, venha buscar a água do fortalecimento. Venha buscar a força de Deus para a sua vida, em nome de Jesus. Muito bom dia a todas as pessoas que estão chegando no nosso Café com Deus. Prepare aí seu copo com água, prepare aí a sua peça de roupa, fotografia, em nome do Senhor Jesus. Vamos com uma canção, já já eu volto com a palavra abençoada, em nome de Jesus. Um bom dia a todos. Cada pessoa tem direito a escolher com quem se casa, onde é que quer viver, se tem honra ou se vende, se faz guerra ou tenta paz, se perdoa ou se ofende, se prossegue ou volta atrás. Há um conflito entre a fé e a emoção.
os que são fortes ignoram o coração. E as escolhas que são feitas determina o futuro e dão a cada vida a direção. Feliz aquele que ouviu Deus que o criou e com justiça toma as suas decisões. Seu futuro é ser mais que vencedor, mesmo que tenham que enfrentar perseguições. Feliz aquele que aprende a usar a fé, pois não precisa que lhe façam previsões. Por toda a vida decidi, vou ser fiel. Não pedi pra vir ao mundo, mas escolho ir pro céu. Feliz aquele que ouviu Deus que o criou e com justiça toma as suas decisões. O seu futuro é ser mais que vencedor, mesmo que tenha que enfrentar perseguições. Feliz aquele que aprende a usar a fé, pois não precisa que lhe façam previsões. Por toda a vida decidi, vou ser fiel. Não pedi pra vir ao mundo, mas escolho ir no céu. Não pedi pra vir ao mundo, mas escolho ir no céu. Graças a Deus, muito bom dia, que Deus abençoe a vida de todas as pessoas abundantemente, em nome do nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo. Eu não pedi para vir ao mundo, mas eu escolho ir para o céu. Feliz é aquele, abençoado, bendito é aquele que aprendeu a usar a fé, aquele que vive na total e na completa dependência de Deus, pois sabe que a recompensa maior não está nessa terra, mas no porvir, na volta do Senhor Jesus. Pois quem vive pela fé não vive dependendo de adivinhações, de revelações, não fica procurando saber o futuro, porque ela vive o presente, pois o próprio Senhor Jesus disse: deixa que cada dia cuide do seu próprio dia. Então não adianta eu ficar ansioso, ficar preocupado com amanhã, se nem hoje ainda acabou. Então eu resolvo hoje a minha vida estar na presença de Deus. Eu resolvo cada dia, um dia por cada vez. E é assim que funciona. Quem vive pela fé é de fé em fé. É confiando, é crendo, é orando. Ah, pastor, mas não tem dado certo. Ontem não deu certo, hoje vai dar certo em nome de Jesus. O que você não pode ficar pensando é no ontem, que já passou, e no amanhã, que nem chegou ainda. É agora. O problema é que as pessoas vivem reclamando, vivem murmurando. Para ela, nada está bom. Por quê? Porque ela esquece de viver o presente. Ela esquece de viver o hoje. E se preocupa com amanhã e com ontem que já passou.
a pessoas que ela parou, estagnou há 10 anos atrás, há 20, há 15 anos atrás. A vida dela estagnou, parou. E ela não consegue mais viver o presente. Está sempre murmurando, sempre reclamando. Por isso, vive uma pessoa insatisfeita, uma pessoa vazia, que nada para ela está bom. Ora está bom, ora está ruim. Mas por quê? Porque falta, de fato e de verdade, um encontro com esse Deus maravilhoso. Uma vez, eu tenho falado aqui, você que me acompanha no Café com Deus há mais de um ano, você que me acompanha há mais de 2 anos nesse ministério chamado Nação Escolhida de Deus, e você que me acompanha há muito mais tempo, você que me conhece sabe a importância que é a presença de Deus. Pois quando nós temos a presença de Deus, nós não oscilamos na nossa fé. Nós mantemos a nossa comunhão com Deus. O homem de Deus, ele não pode ter na sua vida espiritual altos e baixos. A vida sim, a vida pode dar altos, mas a nossa comunhão com Deus, ela não pode ter alto e baixo. Não existe um nível alto ou baixo. Eu tenho que permanecer firme na fé para que eu possa vencer todos os dias. Todos os dias eu possa começar, recomeçar tudo de novo. Eu tenho falado, o problema de muitas pessoas é olhar para o tempo que ela está na igreja, é olhar para o tempo que ela conhece a Deus, o tempo que ela está dentro de uma instituição. Então ela se apoia nisso. Todos os dias você deve começar com Deus de novo. Todos os dias você deve nascer de Deus de novo. Todos os dias, porque a cada dia é uma oportunidade que Deus está te dando para você se tornar um vencedor. E isso você só consegue se você viver aquele dia, viver aquele momento. Mas você está preocupado com amanhã ou com o futuro, você não vai. Primeiro que você não chegou lá ainda, nem sabe se vai chegar. Então deixe que cada dia cuide do seu próprio dia. Seja fiel hoje, honre a Deus hoje, hoje. Honre a Deus hoje com a sua vida, com a sua fé, com o seu coração, com o seu caráter. Hoje, seja hoje o que você não foi ontem. Faça hoje o que você não fez ontem. Não fica preocupado o que não fez ontem ou o que tem que fazer amanhã. Olhe para Deus. Olhe para Deus. Muito bom dia a todas as pessoas que estão chegando no nosso Café com Deus. Prepare aí seu copo com água, sua peça de roupa, fotografia. Daqui a pouquinho nós vamos realizar a oração da fé. A Bíblia diz, a oração do justo pode muitas coisas. Então certamente Deus vai fazer muitas coisas na sua vida, em nome de Jesus. Muito bom dia a todos! Bom dia para os homens da terra, bom dia irmão ou irmã, bom dia para quem não faz guerra, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, mãe natureza, bom dia ó Pai Salvador, bom dia para toda criança, para toda pessoa que planta o amor. Bom dia, bom dia, bom dia. Muito bom dia a toda a nação escolhida de Deus. Tenha um dia abençoado, porque você não é um chamado, você é um escolhido de Deus para viver o melhor dessa terra. Isaías 1:19 diz: se quiseres me ouvir, comereis o melhor dessa terra. Deus me dá forças para lutar e coragem para encarar. Nada pode me derrotar, eu sou nação. Eu sou nação. Sua casa é minha morada, sua palavra é minha espada. Ao seu lado eu não temo nada, eu sou nação, eu sou nação. Tudo posso no Deus que me fortalece, a sua palavra em mim permanece, a luz do seu rosto em mim resplandece. Eu sou nação, eu sou nação.
graças a Deus, eu sou nação escolhida de Deus. Não foi eu quem escolhi, não, mas Deus me escolheu. Não foi a minha vontade, mas a vontade de Deus. Pois quando nós vivemos a vontade de Deus, então é Ele quem proporciona tudo na nossa vida. Nada que buscamos ou queremos ou alcançamos vem de nós mesmos, mas de Deus. Pois é Deus quem colocou no nosso coração o desejo, pois tanto o querer como o realizar, ele vem de Deus. Você que almeja, você que busca algo, você que sonha em alguma coisa, em alcançar, em ter alguma coisa, isso não é seu desejo, não é seu sonho, mas é Deus. E se Deus colocou, é porque Ele quer que você venha alcançar, Ele quer que você venha realizar. Mas viva dia por dia, viva o presente, seja fiel agora, plante agora, semeie o bem, semeie a fidelidade agora, para que lá no futuro você venha colher também. Mas não se preocupe com a colheita, se preocupe em cuidar do que você está plantando. Não se preocupe com o resultado, se preocupe em fazer o seu melhor. As pessoas querem ver resultado, mas fazem de qualquer forma. As pessoas querem conhecer Deus de qualquer jeito, e de qualquer jeito não funciona. As pessoas querem vencer de todas as formas. Há aqueles que, se necessário, prejudicar as outras para vencer, ela vai fazer. Mas nem sempre o resultado virá como ela pensa. Pois o mais importante é você fazer com excelência, com ousadia, com caráter, com fidelidade, temente a Deus e crendo que tudo é dele e tudo é para ele. Muito bom dia a todas as pessoas. Prepare seu copo com água, sua peça de roupa, fotografia. Estou aqui com a minha caneca do Café com Deus. Se você não tem uma caneca do Café com Deus e você me acompanha aqui pelo Facebook ou no meu canal no YouTube, pode ter certeza que você vai receber uma caneca do Café com Deus aí na sua casa. E melhor, gratuitamente, com toda a despesa, nós enviamos via correio por todo esse Brasil. Já são centenas de canecas do Café com Deus que pessoas receberam e nos acompanham agora, estão agora aí acompanhando o Café com Deus, o pastor Lucas, com a sua caneca do Café com Deus, que nós enviamos para abençoar a sua vida, abençoar a sua casa, em nome de Jesus. Muito bom dia a todas as pessoas, você que tem nos seguido, você que tem ajudado esse ministério com suas ofertas, com seu dízimo. Eu quero agradecer a todos os dizimistas, a todos os ofertantes. Aqui atrás tem um memorial do dizimista, onde nós colocamos o nome de todos os dizimistas. Estamos orando incansavelmente, porque eu quero ver você testemunhando a grandeza de Deus na sua vida. Porque você não está fazendo com o pastor ou com a igreja, mas você está semeando na obra de Deus. A Bíblia diz, quem planta, colhe. E se você está plantando, não com interesse nem por necessidade, mas com amor, pois quem é salvo também quer salvar. Quem encontra Deus quer que outras pessoas venham encontrar. Por isso o nosso trabalho evangelístico, incansavelmente, todos os dias estamos usando as plataformas para levar a palavra de Deus ao aflito, ao necessitado, aos doentes. Se você me acompanha pelo YouTube, às 6:30 da manhã, todos os dias, eu entro com a oração do Abre Caminhos, uma oração para que Deus venha abrir todos os caminhos na sua vida, principalmente você que está desempregado, você está com problemas na justiça. Antes de começar o seu dia, se você não tem costume de orar, vai lá no meu canal e ora junto comigo. Ora para que esse dia venha a ser um dia de vitórias, um dia abençoado. Mas é necessário você se esforçar, se você quer algo grande de Deus. Pois a recompensa vem na medida que você se esforça, tá certo? Muito bom dia a todas as pessoas que estão chegando no nosso Café com Deus, quarta-feira, dia 13 de outubro. Que Deus abençoe a vida de todas as pessoas. Seja você também um dizimista, seja um ofertante desse ministério, eu tenho certeza que logo, logo,
ele vai chegar aí na sua cidade. Logo, logo. Estamos orando para que Deus envie trabalhadores, para que Deus envie homens e mulheres que tenham o mesmo desejo, o mesmo sonho que nós temos, que é ganhar almas. Não preocupado com resultados, com movimentos, mas vida, ganhar almas para o Senhor Jesus, tá certo? Muito bom dia a todas as pessoas. Eu estou com a Bíblia no Evangelho de Mateus, se você pode me acompanhar. Eu sei que tem muitas pessoas que agora estão no trabalho. Pessoas estão trabalhando, elas colocam lá o celular, como a dona Sandra, né? Dona Sandra Calinga, ela disse que coloca o celular lá na cozinha dela e leva a caixinha pelo Bluetooth. Ela pega lá na onde ela trabalha, na facção, na sala que ela tem, que é a facção dela ali. E ela fica ali ouvindo. Então, ela não consegue ver, mas está ouvindo o Café com Deus. E muitas pessoas estão ouvindo pelo fone também, estão trabalhando, mas estão ali acompanhando o Café com Deus, esperando uma palavra para que o seu dia seja abençoado, né? Seu Gilberto, que está lá agora, ele para, fica lá no cantinho dele assistindo o Café com Deus. Que Deus possa abençoar. A forma que você acompanha o Café com Deus. Eu acho bacana o Café com Deus, porque nesse nosso um ano e meio quase, estamos fazendo de Café com Deus. Muitas pessoas tentam fazer igual, tentam imitar. Eu acho bom, porque a Bíblia diz que nós temos que imitar Jesus. Então, se alguém está tentando imitar a gente, é porque estão vendo Jesus na nossa vida. Eu fico feliz quando vejo mais pessoas fazendo o Café com Deus. Às vezes troca uma palavrinha para não ficar igual, mas eu fico feliz. Quando eu vejo pessoas, nós colocamos aí, estamos usando uma frase e estamos vivendo essa frase, o Senhor se lembrou de mim, e eu vejo pessoas de ministério grandes indo lá no nosso perfil, copiando e falando igual. Eu acho bacana porque estão vendo Jesus em nós, quer dizer, estamos no caminho certo, pois Deus tem revelado para nós pequenos, e os grandes estão se beneficiando daquilo que Deus tem revelado. Eu não fico bravo, eu não fico, pelo contrário, eu fico feliz em saber que mesmo pequeno, eu estou sendo referência para ministérios muito grandes nessa terra. Que Deus abençoe todos vocês, e Deus tem nos inspirado, Deus tem nos revelado coisas grandes, para que o mundo seja abençoado. Nada é meu. Tudo que vem da parte de Deus. E é óbvio que eu quero compartilhar com todas as pessoas. Indiferente qual seja a tua religião, qual seja a tua igreja, assim, não importa. Mas se você colocar em prática o que nós recebemos de Deus aqui, no Café com Deus, nas nossas reuniões, eu tenho certeza que você vai ser abençoado em nome de Jesus. Certo? Até porque ninguém copia o que não é bom. Então, se estão nos copiando é porque é bom. Café com Deus é bom. O Senhor se lembrou de mim. É uma palavra muito abençoada. E eu sei que isso vai fazer diferença na vida de muitas pessoas. O Senhor se lembrou de mim. Declare isso. Declare isso em nome de Jesus. Eu tenho certeza que Deus fará maravilhas. Evangelho de Mateus, capítulo 11. Evangelho de Mateus, capítulo 11, do versículo 12, em nome de Jesus. Eu quero que você atenta para essa palavra, pois o Senhor Jesus, ele pregava, e a sua pregação hoje continua atual, continua da mesma forma, ela não mudou. O povo continua com o mesmo pensamento, as pessoas, o coração do homem, o coração do ser humano continua do mesmo jeito. Um coração insatisfeito, uma vida insatisfeita. Parece criança que nunca está contente com nada. Pois criança é assim. Criança, ela chora por uma coisa, quando ela ganha, ela não faz questão daquilo. E assim são pessoas. Pessoas têm sido abençoadas, pessoas têm sido alcançadas por Deus. Pessoas como nós, que Deus tem nos dado a condições de estar diante dele. E muitas das vezes nós reclamamos e murmuramos. Olha só o que diz nessa palavra. Mateus capítulo 11, do versículo 12, diz: e desde os dias
de João Batista até agora se faz violência ao reino dos céus e pela força se apoderam dele. Então, o reino de Deus não é fácil. O reino de Deus, ele não é fácil alcançar. O reino de Deus, ele é tomado por violência, por força. A verdade é que tudo que é muito fácil, você deve desconfiar. E o Senhor Jesus, ele diz, o reino de Deus, até hoje, ele é tomado por violência. Para você alcançar o reino, o que é o reino de Deus, pastor? Quando nós falamos no reino de Deus, as pessoas elas pensam depois que morrem. Mas o reino de Deus, somos é a paz interior, agora na terra. É a pessoa ter uma vida plena, uma vida completa, uma vida satisfatória, uma vida que venha trazer para ela um gozo na sua alma. O reino de Deus, tem pessoas que ela própria se escraviza, ela própria se coloca nas tribulações. Então ela leva uma vida aqui na terra, ela até vai ser salva, porque ela tem crido no Senhor Jesus, ela tem crido na salvação, tem guardado, mas aqui na terra ela não vive o reino de Deus. Ela não vive o reino dos céus ainda. E a salvação começa aqui na terra, mas é tomado por esforço. Para mim, ter paz nesse mundo, eu preciso me esforçar. Eu preciso me empenhar para ter o Espírito Santo. Para mim não andar ansioso, para mim não andar preocupado, para mim não andar chateado, para mim não viver decepcionado com as pessoas, eu necessito do Espírito Santo. Então, e para mim conseguir o Espírito Santo é uma luta, é uma batalha, porque vai contra a vontade da minha carne. Para mim alcançar a presença de Deus, a plenitude de Deus, eu preciso negar os meus desejos, as minhas vontades, para que o Espírito Santo venha e coloque em mim a sua vontade. Então, enquanto a gente estiver nessa terra, nós vamos ter que lutar, nós vamos ter que guerrear, nós vamos ter que batalhar, mas com Deus, não com força do braço. Eu devo me empenhar. Se você quer ter sucesso nessa vida, se você quer ser uma pessoa que vai vencer, vai conquistar, você vai alcançar os teus sonhos e projetos, você deve buscar o reino de Deus para dentro de você. Você deve trazer o reino de Deus para dentro de você. E não ficar murmurando, não ficar reclamando quando algo não der certo. O povo de Israel, quando sai do Egito, eles olham um para o outro e diz: estamos como quem sonham. E cantavam, e louvavam, e adoravam. Bastou eles olhar para trás e vê Faraó com um grande exército, pronto, acabou o sonho deles. Começaram a viver um pesadelo. Ah, meu Senhor, e agora? Morreremos, porque na frente o Mar Vermelho, atrás Faraó com seus soldados. E ali o sonho do povo de Israel começa a desmoronar. Por quê? Porque eles não estavam firmes na palavra de Deus. E é assim que acontece. Pessoa recebe um milagre, glória a Deus, aleluia, mas surge um problema no outro dia. Ah, mas Deus não pode fazer isso comigo, porque Deus é injusto, porque não sei o quê. É uma pessoa que ela vive oscilando, vive em dois pensamentos. E o Senhor Jesus continua aqui, dizendo assim, ó: e desde os dias de João Batista, até agora se faz violência ao reino dos céus, e pela força se apoderam dele. Então, fraco não entra no reino dos céus. O fraco não conquista as coisas de Deus. O fraco, o desanimado, aquele que vive olhando para trás. Então, se você não for violento na fé, se você não tiver sangue no olho para alcançar o que você quer, não pensa que as pessoas não estão nem aí. As pessoas não estão nem aí se você está vencendo ou está perdendo. Agora, você tem que valorizar aquilo que você busca. Você tem que se empenhar naquilo que você quer, mediante a palavra de Deus.
com oração, com súplica, com fidelidade, com retidão, com confiança, nada de religião, nada de doutrinas de homens, mas baseado na palavra de Deus. Nós temos exemplos na Bíblia, e diz assim, ó, porque todos os profetas e a lei profetizaram até João, e se quereis dar crédito, este o Elias que havia de vir. Então, sabe quando as pessoas falam, ah, eu sou profeta de Deus. Meu amigo, o último profeta foi João Batista. Quando alguém fala, eu sou profeta de Deus e vou profetizar na tua vida. Conversa fiada, meu amor. Conversa fiada. O último profeta foi João Batista. De lá para cá, somos todos sacerdotes do Deus Altíssimo. Então, nós vamos alcançar mediante a nossa fé, mediante ao nosso empenho, ao nosso esforço na palavra de Deus, na confiança de que o Senhor Jesus já venceu por nós. Então, é isso que vai me fazer a diferença. Não adianta, pessoa, se eu profetizar na tua vida e você não crer, você vai continuar derrotado, doente, fracassado, miserável, do mesmo jeito. Agora, se você ouvir uma palavra aqui, e você tomar posse, e começar a lutar, guerrear com essa palavra, você vai conquistar o reino dos céus. Você vai trazer o céu para dentro de você. Quando fala céu, está falando paz, alegria, uma vida completa, uma vida plena. Quantas pessoas que vivem com autoajuda, livro de autoajuda, hoje a moda é coach, pastores virando coach, dando palavra de autoajuda. Meu irmão, a única palavra que vai te levantar é a palavra de Deus. Você pode ter certeza disso. A única palavra que vai nos levantar, que vai fazer a diferença na nossa vida, é a palavra de Deus. Pois a palavra cura, a palavra salva, a palavra liberta, a palavra de Deus transforma. E quando você coloca a palavra de Deus em prática, então você traz o reino de Deus para dentro de você. Quando você observa, você dá crédito à palavra de Deus. Pois Isaías diz, quem deu crédito à nossa palavra? Por quê? Porque quem dá crédito à palavra de Deus, crédito, recebe a recompensa. Se você dá crédito a Deus, então Deus também dá crédito a você. Deus confia nas tuas mãos as bênçãos, as promessas, os benefícios que você busca. É assim que funciona. É desse jeito que funciona. Mas, às vezes, a pessoa ela fica iludida. Fica correndo atrás de profeta, de boca de Deus, disso, daquilo, outro. Vai ler a Bíblia. Coloca o joelho no chão. Coloca o joelho no chão. Você quer uma resposta? Não fica esperando, não. Elias, ele orou 7 vezes para que chovesse. E se não chovesse, Elias ia continuar orando ainda. Mas ele, naquela ocasião, ele orou 7 vezes. Jesus fala da viúva que tinha uma causa na mão do juiz e por várias vezes, a Bíblia não diz quantas vezes, mas por várias vezes, aquela viúva foi até o juiz e diz, julga minha causa. Ela não olhou para ela dizendo, ah, eu sou uma viúva, ninguém me respeita porque eu não tenho marido. E uma viúva naquele tempo, ela era rejeitada. Ela não olhou para isso. Aí você fica olhando para você, ah, mas eu não tenho talento, eu não tenho condições, eu sou fraco, eu sou pobre, eu não tenho estudo, eu sou analfabeto. Então inventa um monte de desculpa para não ser abençoado. Ah, mas eu não posso ser dizimista porque eu sou pobre, porque eu ganho pouco. Quer dizer, a pessoa está sempre inventando desculpa, está sempre chorando para Deus. Parece criança. Basta não dar certo alguma coisa que ela já se desespera, já se revolta, já faz pirraça, já se joga no chão, que nem criança. Eu não é? Criança. Os meus filhos, eles fizeram pirraça uma vez. Jogou no chão uma vez só, porque eu levantei eles dali e dei um sacode neles. Sabe por quê? Porque senão vão crescer desse jeito, toda a vida pirracento. Toda a vida pirracento. Tem pessoas que diz ser adulta, mas quando surge um problema, é pirracento, é criança. Fica de mal com Deus, já duvida da palavra de Deus. Era dizimista, já não é mais, era ofertante, já não é mais. Tinha abandonado o pecado, voltou a pecar de novo. Com coisa que Deus vai perder alguma coisa. Você acha que Deus perde alguma coisa se eu desistir? Você acha que Deus ele vai perder alguma coisa se eu abandonar a fé? Você acha que Deus
vai perder alguma coisa se eu deixar de pregar a palavra? É óbvio que não. Quem vai perder sou eu por causa da minha meninice, por causa da minha criancice, a minha infantilidade. E é assim, um monte de crente, menino. A Bíblia diz, quando eu era menino, agora sou adulto. Então eu tenho que me alimentar com comida forte, com palavra forte. Mas se você ainda está tomando papinha, 10 anos na igreja e tomando papinha, 10 anos na igreja tomando só leitinho, porque quando vem uma palavra forte você fica magoadinho com o pastor, você fica chateado porque o pastor falou isso, meu amigo, é criança ainda. Olha só o que diz, versículo 13, versículo 14, né? E se quereis dar crédito aí, é este Elias que havia de vir. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Você consegue me ouvir? Você que está no café com Deus. Você consegue me ouvir? Então ouça isso. Porque isso vai ser vida para você. Isso vai ser o reino de Deus entrando na sua vida. Não é você que vai entrar no reino de Deus, mas o reino de Deus vai entrar dentro de você. Não é você entrando no céu, mas o céu entrando dentro de você. Pastor, mas como que pode isso? O reino dos céus, quando falamos no reino de Deus, estamos falando de uma vida plena, uma vida completa, uma vida satisfatória, uma vida que nada falta, uma vida completa em tudo na nossa vida. O Senhor Jesus disse que nós não temos que andar ansioso. No mundo tereis aflição, mas Jesus nos consola dizendo, eu venci. Ué, se ele venceu, então eu não tenho que me preocupar, eu tenho que apenas confiar. E aí é que está o problema. O problema está na confiança, o problema está no crer em Deus. Você vê, eu falava ontem sobre os profetas de Baal, que eram 450 homens, e Elias sozinho. O povo deixou de seguir a Deus, o Deus de Israel, para seguir os profetas de Baal. Porque o rei havia casou com Jezabel, trouxe a mulher dos pagãos e trouxe junto com ela, as imagens, as idolatrias. E o povo começou a adorar aquilo. O Deus da fertilidade, o Deus da prosperidade, o Deus da cura. E aí, o que Deus fez? Ah, peraí, eles estão confiando nesse Deus? Eu vou parar o céu, não vai chover. Vou trazer assim, eu quero ver se esse Deus da fertilidade vai trazer alguma coisa para essa terra. E aquele povo viveu na miséria 3 anos e meio. E Elias falou assim, esse Deus de vocês é Deus? Então clama a ele, então invoca a ele. Agora vocês ficam murmurando, reclamando que Deus não faz nada? Mas você serve a outros deuses, como que Deus vai fazer alguma coisa? E aí Elias falou, chama o Deus de vocês, e eu vou chamar o meu. E o que responder para o fogo, esse vai ser Deus. E prepararam o altar ali, fizeram, e o povo, ó, boa coisa. Sabe aquele povo que não sabe para onde vai? Sabe aquele povo perdido que vai na igreja, vai no padre, vai na cartomante, vai no cigana, ela vai no Buda, ela vai no Pai de Santo, ela vai no benzedor, ela vai em tudo. Ela vai em tudo. Então, quando ela ouve uma palavra, ela se alegra. E ela até vai até lá buscar, mas depois sai de lá falando. Então, o povo sempre foi desse jeito. O povo, ele nunca quis se firmar com Deus. O ser humano, ele gosta de culpar as pessoas. Ele não assume o seu erro. O problema do ser humano é esse, é de não assumir. E aí está porque pessoas não se destacam, pessoas não alcançam. Porque Deus ele não trabalha com o fraco. Ele diz, diga ao fraco que eu sou forte. Deus diz, você é fraco, com tua fraqueza você não vence, mas com a minha força você se torna forte. Diga ao fraco que eu sou forte. E ele diz assim, ó, versículo 15. Versículo 16, mas a quem assemelharei esta geração? Jesus está dizendo, com quem que eu vou comparar esse povo? Com quem que eu vou comparar essa geração? Vê, a pessoa, ela vai na igreja católica, aí ela não gosta porque lá o padre bebe, o padre faz um monte de coisa errada.
Aí ela vai lá na igreja evangélica. Chega lá, não gosta da igreja evangélica porque o pastor pede oferta. O pastor fala de dízimo. O pastor fala que ela tem que largar do pecado. Aí ela vai lá no macumbeiro. O macumbeiro manda ela ir no cemitério fazer uma oferenda numa catatumba. Então ela reclama. Então é o povo. Na verdade, eles não querem fazer nada. Eles querem tudo de mão beijada. E servir a Deus não é assim, não. Aonde você for, entenda, você vai, se você não se lançar, principalmente, que é o único caminho que é o Senhor Jesus, se você não lançar a tua vida e não depender, não adianta reclamar. Porque todos nós, a maioria aqui, já passamos pela Igreja Católica, já passamos pela Umbanda, pela Quimbanda, pelo Candomblé, nós já passamos por tudo isso. Tudo isso. E hoje nós estamos dentro de uma igreja evangélica. E muitos continuam como criança, se lamentando, chorando. E diz assim, ó: mas a quem assemelharei esta geração? É semelhante aos meninos que se assentam nas praças e clamam aos seus companheiros. E dizem: tocamos flauta e não dançaste. Cantamos lamentações e não choraste. Então tem pessoas que estão assim. É que nem criança. Quando duas crianças falam: ah, mas eu toquei e ele não quis dançar. Ah, mas eu cantei e ele não quis chorar. Ah, mas eu fui na igreja e Deus não fez nada. Ah, mas eu fui dizimista, mas eu não vi a resposta. Ah, eu batei nas águas, mas a coisa piorou. Então está sempre reclamando. Ah, mas eu fiz o que o pastor mandou e não aconteceu nada. Sempre chorando. Sempre. Que nem criança. Pode ver. A criança, ela está sempre reclamando. O que Jesus ele nos compara com crianças. Está lá as crianças brincando. Aí um fala: ó, eu vou tocar e vocês dançam. Aí ele começa a tocar, ninguém dança. Ele começa a chorar. Ah, mas eu toquei. Por que você não dançou? Ah, nós não queremos dançar essa música. Nós queremos que você toque uma música triste para nós chorar. E aí ele canta uma música triste. E aí ninguém chora. Ah, mas você não chorou. Eu cantei a música e não choraram. Ah, mas é porque nós não queremos. Então é assim. Se Deus vem e cura, a pessoa continua duvidando. Se Deus vem e liberta ela, ela continua duvidando. Se Deus vem e apresenta a sua grandeza, ela continua distante de Deus. Ah, não, mas eu não quero ainda. Eu estou na igreja, mas vou esperar mais um pouquinho. Não, eu não vou me batizar nas águas agora. Porque eu vou esperar acontecer isso. Aí acontece. Não, mas vou esperar mais um pouquinho. Eu não vou ser dizimista porque eu ganho pouco. Aí Deus prospera, ela ganha um pouquinho mais. Continua não sendo. Continua sendo infiel. Continua não crendo. Então, está sempre arrumando. Está sempre de pirraça com Deus. Como que uma pessoa dentro da igreja, ouvindo a palavra de Deus, vai continuar debatendo com o próprio Deus? Entenda uma coisa. Quando você ouve a minha palavra, que eu estou falando da Bíblia, estou falando que o Senhor Jesus, ele já falou há mais de 2000 anos. E você age do mesmo jeito que essas pessoas agiam. Eles diziam: João Batista no começo era de Deus. Olha só o que diz, versículo 18. Porquanto veio João, não comendo e nem bebendo, e dizem: tem demônios. Mas no começo, quando João Batista chegou, todo mundo: opa, esse é o profeta. Esse é o profeta porque fala a verdade, porque ele não tem medo, ele fala sobre a salvação, ele chama a raça de víbora: arrependei-vos, porque é chegado o reino dos céus. E o povo ali, esse sim, e a multidão seguia João Batista. Mas dali a pouquinho, João Batista não comia e não bebia. Diziam: epa, peraí, ele vive no deserto, ele só come folhas e plantas, animais silvestres, ele tem demônio. Esse aí não é profeta, esse tem demônio. Então você vê, na mesma hora que você me vê como homem de Deus, daqui a pouco você diz: não, pastor Lucas tem demônio. Não, daqui a pouquinho. Por quê? Porque uma palavra que eu vou colocar aqui não vai ser de acordo com o que você quer ouvir, e aí você não vai aceitar. A tua defesa vai ser o quê? Me condenar, se tornar juiz na minha vida. E isso tem acontecido. Às vezes, pastores fazem isso com o povo. Às vezes, o pastor está errado, falando besteira, e o pastor, ora, é ovelhinha de Deus, daqui a pouquinho aquela ovelhinha se torna o quê? Um cabrito.
já se torna um bode porque não obedece. Não é que não obedece, é porque o pastor não está sabendo guiar aquela ovelha. Mas, muitas das vezes, as pessoas, elas não querem olhar e ver Deus, na verdade. João Batista, no começo, era o profeta. Ah, esse deve ser o Elias que havia de vir. Esse, sim, é o profeta. Dali a pouquinho, começaram a observar e deixar de olhar para o que João pregava, o que João ensinava, e começaram a ver. João não come com a gente, João não se mistura, João não bebe, João, ele só vive no deserto, ele prega e volta para o deserto, ele fica isolado, João, ele não se mistura com ninguém, ele não se associa. João tem problema de viver com as pessoas. Tem demônio, só pode ter demônio, porque não se ajunta com ninguém. Então você vê, o ser humano está sempre querendo. Aí vem quem? Veio Jesus, o Filho do Homem, comendo e bebendo, e diz: eis aí um homem comilão e beberrão, amigo de publicanos e pecadores. Então veja, olhava para João Batista tinha demônios porque não se misturava com as pessoas. João Batista pregava o arrependimento e ia para o deserto. Veio Jesus curando, libertando. Enquanto Jesus curava, enquanto Jesus libertava, enquanto Jesus multiplicava, o povo dizia: Hosana, Hosana. Quer dizer, é chegado o reino de Deus, a salvação. Dali a pouquinho, eles começam a observar: peraí, mas João Batista não comia nem bebia com ninguém. Esse aí bebe, esse aí come com todo mundo, esse senta com os pecadores. Você está entendendo? Então, você consegue entender como que o ser humano é? Então o ser humano, ele deixa de olhar para aquilo que importa e começa a olhar para aquilo que não importa, para achar uma forma de se justificar para sair da presença de Deus. Pois essa é a tática do diabo. As pessoas, quer um exemplo? Vou dar um exemplo agora para você entender. Ficamos com as igrejas fechadas há quanto tempo? Estamos vivendo a pandemia ainda, mas já foi liberado. Então, quando a igreja estava fechada, as pessoas diziam: ah, a igreja está fechada, pastor. Ah, meu Deus, o que, que eu faço? Eu não consigo ficar sem a igreja, pelo amor de Deus. Pronto, a igreja voltou. Ai, não, eu não posso, porque está chovendo. Ah, eu não sei o quê, porque eu já fui domingo, porque eu já fui outro dia, não sei o quê. Então, é criança. É menino. Está sempre achando um problema. Está sempre fazendo pirraça para Deus, não é para o pastor, não. Se tem uma coisa que eu estou aqui, eu prego a palavra, para mim não interessa. Se tem uma coisa que eu cuido de almas. Eu cuido de almas. Almas são preciosas aos olhos de Deus. E para mim não tem número de almas. Se tem 10, se tem 1000, se tem uma, é almas que eu cuido. Se tem uma coisa que eu não tenho problema, é com isso. Eu não tenho problema. Eu sempre digo assim, tem pessoas que ela é carente. Tem pessoas que é carente. Se ela se vê sozinha, ai meu Deus, eu estou sozinha. Eu nunca estou sozinho, eu estou com Jesus. Eu sei para quem eu entreguei a minha vida. Mas se não vem um, outro vem, aquele vai ouvir a palavra, aquele vai ser abençoado. Então, mas o que nós não podemos ser é ser como criança. Outrora, eu não podia ir na igreja, porque as autoridades me proibiam de ir para a igreja. E agora, as igrejas voltaram a funcionar. E você continua não indo na igreja. Arruma desculpa. Quer dizer, a pandemia, não podia. E agora, qual é a desculpa? Está frio? Ah, está chovendo? Ah, estou cansado? Ah, mas estou doente. Mas peraí, Jesus é para os doentes, não é para os sãos. Ah, mas eu estou com muita dor. Mas é para isso que Jesus veio. Ah, mas eu estou com um problema na minha família. Mas é para isso que você tem que ir para a igreja. Então, a pessoa está sempre arrumando uma desculpa. Jesus está dizendo: quem? Eu vou comparar esse povo com quem? Com criança. Ah, eu quero um doce. Você dá o doce. Ah, mas não é esse que eu quero aquele outro. Ah, eu quero um sorvete. Você dá o sorvete. Ah, não é esse sorvete, eu quero aquele outro sorvete. Então, nunca está satisfeito com nada. Nunca está satisfeito com nada. Se Deus abre uma porta, ela reclama. Por isso que, quando as pessoas vêm até mim e falam: pastor, ora para Deus dar um emprego. Eu falei: que emprego você quer? Ah, pastor, qualquer um. Eu falei: qualquer um não. Qualquer um não, porque Deus, se Deus der qualquer emprego para você, amanhã depois você vai estar aqui reclamando que não era aquele emprego que você queria. Então,
Seja inteligente e peça para Deus o que você quer. Pois ele diz, pedir e dar-se-vos-á. Oh, meu Deus, eu quero um emprego que eu ganho assim, eu ganho isso, eu ganho aquilo. É assim que funciona. Ai, pastor, mas é loucura. Ué. Então você não crê no Deus que eu creio. Então você não acredita no Deus que eu creio. Quando Jesus multiplicou os pães, ele orou e deu graça a Deus. E multiplicou, não foi pouco, foi muito. Mas tem que ter direção no que você faz. Se você ora, essa oração não funciona. Vou explicar para você por que a tua oração não funciona. Porque você fala, Deus, o Senhor sabe o que eu preciso. Deus, ele não sabe o que você precisa. Ai, Deus sabe o que eu preciso. Não, Deus, ó, meu Deus, eu te louvo, te agradeço. E o Senhor sabe o que eu preciso na minha vida, né? Não vai acontecer nada. Não é assim que funciona. Aí nada acontece, você reclama. Ah, mas eu orei, mas eu jejuei, mas você não pediu. Você não mostrou para Deus o seu interesse. Meu Deus, olha, eu estou com um problema financeiro e eu quero que o Senhor abra uma porta porque eu preciso de tantos para pagar aquela dívida. Eu preciso que eu alcance isso. Fale números, fale detalhadamente para Deus. Pastor, mas Deus não entende. Deus entende, mas ele quer ouvir de você. Ó, meu Deus, eu estou na tua casa, mas eu ainda tenho vício, eu quero largar do cigarro, eu não quero mais fumar, eu não quero mais beber, eu não quero mais mentir. Aí a pessoa fala assim, eu quero largar do pecado. Mas que pecado? São muitos pecados que nós temos. Então, aí a pessoa não alcança, fica de meninice. Então, não fique reclamando. Apenas ouça a palavra de Deus e coloque em prática. Não arrume desculpa. Não arrume desculpa para não servir a Deus. Se você quer ser uma pessoa vencedora nessa terra, seja maduro na fé, seja adulto na fé, seja inteligente, tenha uma fé racional, tenha uma fé direcionada a Deus, e você vai ver a diferença. Aqueles que estão dentro da igreja perguntam, como é que vai? Ah, tá difícil, eu não aguento, porque não sei o quê. Mas não vem buscar, não vem orar. E quando ora, só diz, ah, Senhor, o Senhor sabe o que eu estou passando. Por que você tem que ouvir e vir até a igreja? Para você aprender a falar com Deus. Para você aprender como que Deus quer que você se porte diante dEle. Deus nos trata como filho. Então, eu vou pedir para Ele como um filho pede para o pai. Sem medo. Agora é óbvio que eu preciso seguir a hierarquia, a lei, os mandamentos, o ensinamento que vem da palavra de Deus. E não posso oscilar. Ora creio, ora não creio. Tá certo? Pense nisso. Pense nisso. Você que lutou tanto para estar na presença de Deus e hoje você sequer faz uma oração no dia. Talvez me acompanhe no café com Deus e só. E você quer que Deus simplesmente apareça para você e mude a tua vida? Faça a sua parte. 50% você tem que fazer. Os outros 50% Deus vai fazer. É, ou melhor, diferente. Faça Deus seu 100%, que o outro 100% Deus vai fazer por você. Faça o que você pode. O que você não pode, Deus vai fazer na sua vida em nome de Jesus. Tá bom? Vamos falar com Deus em nome de Jesus? Espero que você coloque essa palavra em prática. Talvez você tenha aquele costume de ficar reclamando, murmurando. Ah, mas o outro pastor falava mais assim. Ah, mas eu conheço um pastor que ele fala assim. O problema não é quem fala. O problema é quem recebe a palavra. Aí é que está o problema. O problema é como que você recebe a palavra de Deus. Vamos falar com Deus? Senhor nosso Deus e nosso Pai. Ó Deus, em nome do Senhor Jesus, nós entramos na tua presença nesse momento. E eu te peço, meu Deus, alcança essa pessoa, meu Pai, que se encontra desanimada, triste, cabisbaixa, devido a problemas que ela tem passado no seu casamento, na sua vida financeira, desempregada, endividada. Essa pessoa que vive ansiosa, depressiva, meu Pai, ela fica preocupada com tantas coisas, mas ela não se preocupa com a sua própria salvação. Ela se preocupa como se nunca fosse morrer. Meu Deus, ela se desespera por algo material que parece que nunca vai ter fim. Quando o Senhor disse, não andeis ansioso,
meu Deus, em nome do Senhor Jesus. Alcança essa pessoa agora, meu Pai. E remova esse fardo, remova essa angústia, essa tristeza, essa decepção. Remova essa incredulidade. Essa pessoa que me acompanha e o seu familiar se encontra numa UTI, numa CTI, passando por um tratamento, talvez uma quimioterapia, uma radioterapia. Meu Deus, e nesse momento essa pessoa se agarra com o Senhor. Eu te peço, visita essa pessoa, cura, liberta, transforma ela, meu Pai. Mostra a tua grandeza, mostra que o Senhor é Deus, que o Senhor é Deus de quem clama, de quem busca, de quem invoca, de quem procura, meu Pai, o reino dos céus. Tira dessa pessoa toda preocupação e dá ela a paz que o Senhor prometeu. Abre portas, meu Pai, que estão fechadas. Essa pessoa tem uma causa na justiça, dá ela essa causa ganha. Prospera essa pessoa, pois o Senhor conhece cada um que pode receber do Senhor a prosperidade, porque sabe, meu Deus, da onde vem a bênção. Ela sabe, tem pessoas que quando alcança, diz, isso já ia acontecer. Então ela tira a glória do Senhor, mas essa pessoa, meu Pai, ela está suplicando, pedindo pelo Senhor, meu Deus, fazendo com o Senhor um voto de te servir, de andar nos teus caminhos. Meu Deus, então faça isso para que a tua glória venha se manifestar na vida dessa pessoa. Eu te peço, meu Deus, em nome do Senhor Jesus, faz a diferença acontecer, meu Pai, entre quem serve a Deus e quem não serve. Muitos são os ouvintes da tua palavra, mas os praticantes, meu Pai, são os poucos. São a minoria, aqueles que praticam e vivem mediante a tua palavra. É sobre estes, meu Pai, que eu te peço a diferença. Abençoa o dizimista, abençoa o ofertante. Essa pessoa que largou o mundo, largou o pecado para te servir, para andar nos teus caminhos, meu Pai. E tem deixado de murmurar e reclamar. Mesmo diante das adversidades, ela tem crido e confiado no Senhor. Então mostra, meu Pai, a tua grandeza. Mostra que o Senhor continua sendo o mesmo Deus. Consagra essa água. Coloca nessa água o teu poder, a unção de cura e de libertação. Quando essa pessoa beber dessa água, que ela seja curada, meu Pai. Que ela seja fortalecida, que ela seja renovada. Da mesma forma que Sansão bebeu da água da fonte de Leir e recebeu força, que essa pessoa receba força nesse momento, meu Pai. Levanta nesse lugar, nesse país, meu Pai, nessa nação escolhida de Deus. Levanta um povo forte, um povo fiel, um povo temente, um povo que quer, meu Pai, lutar pelo reino de Deus. E vai usar, meu Pai, com força e com violência para alcançar a sua salvação. Ela vai ser violenta com o diabo. Ela vai ser violenta com o pecado. Não vai aceitar a injustiça, a mentira, a infidelidade, a falsidade. Antes, meu Deus, ela vai se agarrar. Ela não vai olhar para tempo, se está frio, ou chuva, ou quente. Mas ela vai te buscar, meu Deus. Por quê? Porque ela é um escolhido do Senhor. Muitos são chamados. Os chamados não permanecem, mas os escolhidos são os filhos que permanecem para herdar a herança do Pai. Pois eu abençoo a nação escolhida de Deus. Eu abençoo os escolhidos, aqueles que Deus escolheu para fazer a diferença nessa terra. Aqueles que vão engrandecer o nome do Senhor por causa da sua fé, da sua confiança e a sua fidelidade. Os chamados não vão resistir, porque a palavra é dura e ela não suporta. Mas os escolhidos, meu Pai, esses cantarão o hino da vitória. Eu abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus. Graças a Deus. Você escolhe. Você é chamado ou você é escolhido? Se você é chamado, acredite, você vai só passar de igreja a igreja. E no final, acaba perdendo a salvação. Se você é escolhido, você vai andar com Deus. Você vai confiar em Deus.
E você vai testemunhar a grandeza de Deus. Eu sou o escolhido. Eu sou um escolhido. Não porque eu quis, mas porque Deus me escolheu. Quem é escolhido sabe o que tem que fazer. Tá certo? Tenha um dia abençoado. Se você é escolhido, todos os dias Deus te trará uma bênção, uma vitória em nome de Jesus. Não se preocupe com amanhã. Se preocupe em ser escolhido hoje. Em estar como escolhido hoje. Porque o amanhã pertence a Deus. Ontem já passou. É hoje. O Senhor Jesus, ele disse hoje ainda. Hoje ainda estarás comigo no paraíso. Hoje. Então o hoje é que importa. É viver hoje. A comunhão, a retidão, a santidade, o crer. Você crê hoje e você colhe sim. Tá certo? Muito bom dia a todas as pessoas que estão no nosso Café com Deus. Em nome de Jesus, tá aí, ó. Estamos de cara nova do nosso painel, do Memorial do Dizimista. Ó, ficou bacana, né? Mudamos agora. Se você não mandou seu nome ainda, envia seu nome para a gente colocar aqui no Memorial do Dizimista. Você que é dizimista, você que é um escolhido de Deus, você que quer testemunhar coisas grandes na sua vida, envia o seu nome, nome da sua empresa, em nome de Jesus, tá bom? Muito bom dia a todas as pessoas, minha esposa daqui, o Paulo, Deus abençoe Paulo, o Senhor se lembrou de mim, um bom dia a todos, a paz do Senhor Jesus, amém. Dona Sandra, Deus abençoe Dona Sandra, a senhora, Dona Neca, que Deus abençoe. Estão aí firme, forte, trabalhando. O Senhor se lembrou de mim. Seu H. Menon, Café da Manhã com Deus, o Pastor Lucas, Igreja Nação Escolhida de Deus. Bom dia a todos que estão assistindo esse café, amém. Seu Gilberto, a paz do Senhor Jesus, Pastor Lucas, o Senhor se lembrou de mim. Dona Melita, a paz, bom dia, Pastor Lucas, Deus te abençoe sempre. Saúde, paz, alegria, felicidade a você. A paz do Senhor se lembrou de mim, amém. Dona Fátima, Deus abençoe Dona Fátima, em nome de Jesus. O Senhor se lembrou de mim. Bom dia, nação escolhida de Deus, amém. Dona Fátima, bom dia, senhora e toda a família. A Dona Clenir, bom dia, o Senhor se lembrou de mim, amém. A paz, Dona Clenir. O Pastor Altair, Deus abençoe Pastor Altair, o Senhor e toda a família, seu ministério, em nome do Senhor Jesus. A Dona Maria, seu Norberto, que Deus abençoe Dona Maria, seu Norberto e toda a família, em nome de Jesus. A Dona Valéria, Deus abençoe Dona Valéria, a senhora, seu Leocádio, toda a família, o Senhor se lembrou de mim, amém, isso mesmo, declare, o Senhor se lembrou de mim. A Dona Maria de Fátima, Deus abençoe Dona Maria de Fátima. A Dona Leila, Deus abençoe Dona Leila. Bom dia, a paz, Pastor Lucas. E missionária, o Senhor se lembrou de mim, amém, glória a Deus, Dona Leila. A Dona Deiane, Deus abençoe Dona Deiane, a senhora, a Silvani, o Alisson, a Aline, toda a família, povo de Indaial, abençoado, bom dia. A Dona Aparecida, lá de Ibaiti, um abraço a todo o povo de Ibaiti, logo nós estamos chegando, tá? Logo, logo a gente está chegando em Ibaiti, em nome de Jesus, tá bom? Para isso que eu tenho chamado você a ser um escolhido. Você que deseja que essa igreja chegue até a sua cidade, faça a sua parte, seja você já um dizimista, seja você um ofertante desse ministério. Pois se você quer, se tem sido bom para você, faça a sua parte, se torne um dizimista e você vai ver que logo, logo nós vamos chegar aí na sua cidade, em nome de Jesus. Que Deus abençoe todas as pessoas que me acompanham aqui no Facebook, me acompanham no canal no YouTube, tá certo? Eu não consigo ver todas as pessoas, tem alguns que estão aí por trás dos bastidores, né, me acompanhando, aqueles que são do bem, que estão me acompanhando, que Deus abençoe, tem aqueles do mal também que me acompanham, mas que Deus abençoe vocês também, em nome de Jesus, espero que vocês aprendam um pouquinho aqui no Café com Deus, não comigo, tá, porque eu não tenho nada para oferecer, tudo que sai daqui é de Deus, tá bom, porque se Deus tirar o espírito de mim, eu não sei nem sequer abrir a minha boca. Mas enquanto o Espírito Santo estiver aqui, ó, pode ter certeza que ele vai nos ensinar muito. E se você for humilde, se você for humilde para colocar em prática, você vai ver a glória de Deus na tua vida, tá bom? Um bom dia a todos. Fique na paz do nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo. Declare, o Senhor se lembrou de mim. Todos os dias, ao acordar, diga, o Senhor se lembrou de mim. Por quê, pastor? Porque você recebeu o maior milagre, o milagre da vida. Ao término do seu dia,
declare: o Senhor se lembrou de mim. Um bom dia a todos. Fique na paz do nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo.